Sinal de alerta para o sarampo. A recomendação do Ministério da Saúde é manter a vacinação atualizada. O país já teve o certificado de território livre do sarampo e agora vive um surto da doença. São Paulo, Rio de Janeiro e Bahia têm registrado um aumento no número de casos confirmados. Nesses estados, diversas ações estão sendo feitas para interromper a cadeia de transmissão. Em São Paulo, por exemplo, foram montados postos volantes em locais de grande circulação, como as estações de metrô e trem. A recomendação do Ministério da Saúde é para que crianças de seis meses a menores de um ano que forem para um dos 43 municípios que apresentam o surto de sarampo, sejam vacinadas pelo menos... 15 dias antes da viagem. Essa dose não substitui o calendário nacional de vacinação da criança. Quando essa criança fizer 12 meses, ela vai ter que fazer uma nova dose com um intervalo mínimo de 30 dias entre essa dose não válida e a dose da rotina. O sarampo Pode deixar sequelas como cegueira e retardo no crescimento e até matar. Quando você não vacina a sua criança, você gera um risco não só para a sua família, mas para toda a comunidade é, em volta. E isso é, gera custo também para o Estado importante custo no sentido de internações, de óbitos e de mais utilização de vacina desnecessariamente.